Meu palpite é que todos vocês decidiram que a única pessoa que poderia matar Thomas Shelby seria o próprio Thomas Shelby. Foram as ambições e as estratégias de um homem que causaram isso. Eu vou me vingar de Thomas Shelby. A Polly fez a escolha dela, Michael. Não. Ninguém perto de você faz escolha sem a sua opinião, Tommy. Quando a minha mãe morreu nas mãos da sua ambição, você não aprendeu os seus limites? Vai haver uma guerra nessa família. Eu não tenho limites. E um de vocês vai morrer. O legado é improvável, lado a lado aliado, mas é oportunista. Ambição com traição, culpa do cifrão, tudo se torna egoísta. As damas, a grana, a fama, nessa trama, destaque de artista. Se fracassar, vão te deixar esperar, sempre calculista. Emoções, contradições, retaliações, isso você não viu. Lealdade por falsidade, nesse encaixe, carapuça serviu. Amadureço, tropeço, pagar o preço, senti o vazio. Não é provisório, é notório, por isso me tornei mais frio. Inimigos tentando te derrubar por todos os lados, difícil confiar nos aliados. No fundo predestinado, em meio tanta falsidade, o lado mal te puxando, tendo notoriedade. Sagacidade que expande, mantendo a calma. A alma, um karma letal, se tornar um trauma. Pressão emocional em meio tantas incertezas, não deixa os inimigos conhecerem suas fraquezas. Sem o primeiro baque, sozinho, cara fechada. Rivalidade, família, virou fachada. Sempre fluindo, agindo de forma rude. Destaque no ataque, mas a vida vem e te ilude. Coloca no mood, seguindo em linha reta. É meta, é todos bem, mesmo da forma incorreta. Clima pesado, sinto o gosto da terra. Me erra, euforia, nasci pronto pra guerra. O segundo baque, confesso, não tava preparado. Um trago no cigarro, cabisbaixo, mais um gole. Perdido no combate, não dá pra ser consolado. De onde estiver, me guie, te apoie. É improvável, lado a lado aliado, mas é oportunista. Ambição com traição, culpa do cifrão, tudo se torna egoísta. As damas, a grana, a fama, nessa trama, destaque de artista. Se fracassar, vão te deixar esperar, sempre calculista. Emoções, contradições, retaliações, isso você não viu. Lealdade por falsidade, nesse encaixe, carapuça serviu. Amadureço, tropeço, pagar o preço, senti o vazio. Não é provisório, é notório, por isso me tornei mais frio. Tentando ser mais ligeiro, reflexão nesse ponto. Era pra mim a explosão, exaustão, vingança gravada na memória. Sem glória, devolvo o presente como o cavalo de Troia. Todo esse percurso, cansado dessa dor, uma bala escrita com o nome de um traidor. Meu empenho agora é sem contradição, um padrão. Tenho sangue demais nas mãos. Na medicação, o médico prevê o final. Tenho uma visão aparentemente surreal. O meu sangue que corre faz acender o fogo. Não é o fim, sou eu mesmo quem dito o jogo. No confronto sem conforto, eu resisti. É o ponto, me querem morar, não desisti. Não sou covarde, nem sou de me omitir. Pra recomeçar nunca é tarde, ainda tô aqui. O segundo baque, confesso, não tava preparado. Um trago no cigarro, cabisbaixo, mais um gole. Perdido no combate, não dá pra ser consolado. De onde estiver, me guie, te apoio. É improvável, lado a lado aliado, mas é oportunista. Ambição com traição, culpa do cifrão, tudo se torna egoísta. As damas, a grana, a fama, nessa trama, destaque de artista. Se fracassar, vão te deixar esperar, sempre calculista. Emoções, contradições, retaliações, isso você não viu. Lealdade por falsidade, nesse encaixe, carapuça serviu. Amadureço, tropeço, pagar o preço, senti o vazio. Não é provisório, é notório, por isso me tornei mais frio. Quando o pessoal te pergunta com o que você trabalha e você responde com edições de vídeos de filmes, às vezes elas não enxergam o mesmo valor que você, mas é porque elas não imaginam que dá para ganhar bem mais do que um médico, um engenheiro ou até mesmo um advogado. Mas é claro que não acontece do dia para a noite, mas você tem vários exemplos aqui no YouTube, sem contar que não precisa de faculdade, mas sim de profissionalismo e instrução. Por que eu tô te falando isso? Se você tem vontade de se tornar um editor de vídeo de filme sem aparecer e monetizar seu canal como desses alunos, como por exemplo esse canal do Túlio Produções, que conseguiu ter um resultado ótimo em menos de um mês, você pode conseguir o mesmo sem nunca ter editado sequer um vídeo na sua vida. É só clicar no link na descrição e se juntar ao maior e único curso de como tirar os direitos autorais de filmes. Só não aprende quem não quer. Eu, juntamente com Gabriel Produções, aguardamos você lá.